passageiros a bordo. A segurança é um pré-requisito para a nossa operação. Atar cintos estiver aceso, permaneça sentado e com o cinto de segurança afivelado. Para desafivelar, levante a parte superior da fivelação se normalizar. A aeronave está equipada com coletes salva-vidas localizados em área analisada pelas autoridades. Toda e qualquer manipulação dos detectores de fumaça instalados nos lavatórios. Por favor, retorne o encosto do assento e o apoio para os pés para a posição vertical e verifique se a sua mesa está fechada e travada. As persianas das janelas devem estar abertas para decolagens e pousos. Secret safety is a prerequisite for our operations. Our crew and our passengers must be totally committed to onboard safety. Please keep your safety belt fastened and adjusted while you're seated. To do so, fit the metal edge into the buckle and adjust the belt by pulling the strap. While the seatbelt sign is on, a lighting system on the floor will guide you to each of the exits. Please take a moment to identify the exit nearest you.